Olá a todos, meu nome é Neymar, sou músico e produtor musical e faço parte do projeto Música Educa. A ideia desse projeto é levar para as crianças e adolescentes um pouco da história de Bach, Vivaldi, Beethoven, Tom Jobim, Jacó do Bandolim, Pixinguinha e outros compositores que até hoje nós admiramos e curtimos e aprendemos com eles. Né? A ideia do projeto é também mostrar para as crianças e jovens que a iniciação musical ela é muito importante, ela traz benefício não só da cultura musical, mas benefícios para a vida. Isso é muito importante. Aguardem, logo estaremos aí com o projeto Música Educa. Valeu!